Olá, pessoal! Sejam bem-vindos ao K-Play. Eu sou a Letícia e hoje eu tô aqui para atualizar vocês sobre toda a verdade por trás daquele exposed que aconteceu envolvendo o Lucas, integrante do NCT. Antes de começar, se você é novo por aqui, já se inscreve no canal, compartilha esse vídeo com os amigos, não se esquece de ativar o sininho das notificações, deixa o like, me segue no Instagram, que é o @LetíciaKplay, e é isso, vamos lá! Caso alguém não esteja sabendo o que aconteceu, eu vou deixar aqui nos cards o link do primeiro vídeo que eu fiz falando sobre toda essa história. Mas só pra gente recapitular de forma rápida, caso vocês não queiram assistir aquele vídeo. Basicamente, o que aconteceu foi que no dia 23 de agosto, uma pessoa surgiu no Twitter e no Weibo falando que era uma ex-namorada do Lucas. Essa pessoa disse que ele a teria traído, extorquido e manipulado. E aí, entre os dias 24 e 27 de agosto, surgiram mais três pessoas falando basicamente a mesma coisa, a mesma história. A SM, sabendo muito bem lidar com a situação e sendo a ótima empresa que ela é, contém ironia, por favor, rapidamente colocou o Lucas em hiatus, sem investigar essas coisas, e fazendo ele postar uma carta genérica que basicamente todo artista da SM posta quando acontece alguma coisa. Detalhe: no dia 25 de agosto, o Lucas e o Renderi iam lançar uma música chamada Jalapeño, porém a música não foi lançada. E tanto os dois quanto o resto de toda a equipe que trabalhou na produção dessa música, desse MV, tiveram o seu trabalho colocado no lixo pela SM. E aí, depois de perceber que realmente a SM não ia fazer nada para tentar esclarecer essa história, os Lumes, que são os fãs do Lucas, contrataram uma equipe privada de cyberinvestigação para poder descobrir a verdade sobre tudo o que aconteceu. Essa investigação durou 5 dias e agora eu vou contar para vocês tudo o que eles descobriram. No dia 22 de agosto, surgiu no Twitter uma conta que postou dois tweets falando que um idol muito famoso, que nasceu em 25 de janeiro, ia ser exposto e ter a sua carreira destruída. Essa conta provavelmente tem ligação com a conta que deu o primeiro exposed no Lucas, já que ela previu o que ia acontecer. O investigador conseguiu extrair os dados dessa conta e ela foi criada no mesmo dia em que esses tweets foram postados. Além de ter sido feita com um Gmail e não com um e-mail do Naver, o que não é comum entre pessoas coreanas, já que as pessoas coreanas praticamente só usam o e-mail do Naver, além dos tweets terem sido feitos no Google Tradutor. No dia 23 de agosto, a conta Wuxin fez o primeiro exposed do Lucas. Essa conta foi criada em outubro de 2015 e os investigadores descobriram que ela apagou todos os tweets que ela tinha feito antes de fazer esse exposed do Lucas em 23 de agosto de 2021. Porém, mesmo que os tweets tenham sido apagados, ainda é possível encontrar eles. E a equipe descobriu que essa pessoa conversava com outras contas para falar sobre compra e vendas de ingressos de eventos de K-pop. E as pessoas que fazem parte dessa rede de compra e venda são sasaens. Foi descoberto que a Wuxin também deletou todos os tweets que relacionavam ela com a compra e venda de mangás de Boys Love, BL, porque provavelmente ela não queria ter ligação com isso. Inclusive, um dos mangás que ela lia, The Boys Love, tinha um dos personagens que era assim muito parecido com as características do Lucas. Os investigadores descobriram a conta da Wuxin, que é usada no Instagram. Novamente, o e-mail utilizado é um Gmail e o número de telefone tem o código 62. O que é muito estranho, porque o código 62 é referente à Indonésia. Porém, essa pessoa diz ser uma ex-namorada do Lucas coreana. Então, se ela é coreana, primeiro, por que que o e-mail dela é Gmail? E segundo, por que que o código do telefone dela seria da Indonésia e não da Coreia? Agora vamos às provas da Wuxin sobre esse relacionamento e como elas foram desmentidas. Primeiro, o post que ela fez onde contava o que tinha acontecido tá cheio de coisas sem sentido. Mas os dois pontos principais para mim foi o fato dela ter mencionado, primeiro, o cigarro, que é uma coisa que ela só fez para poder dar veracidade na história, já que as pessoas sabem que o Lucas tem um histórico com fumar. E segundo, é o fato dela ter dito que ela nunca pediu para tirar fotos com o Lucas. As pessoas tiram fotos dos idols até mesmo sem a permissão deles. Se ela tivesse em um relacionamento com ele, que eles teriam uma relação de confiança e tudo mais, ela não teria uma foto com ele para provar esse relacionamento? Tipo, não faz sentido, não faz sentido. Os prints do WeChat que ela postou para comprovar esse relacionamento e as conversas que ela tinha com o Lucas são todos falsos, são montagens. Ela postou uma foto que o Lucas teria enviado para ela, mas a roupa que o Lucas estava usando na foto é diferente da roupa que o Lucas estava usando aquele dia no aeroporto. Além do horário da foto do print no WeChat não baterem com o horário em que ele foi visto no aeroporto.
No dia 24 de agosto, surgiu uma segunda pessoa falando que também havia se relacionado com o Lucas. Essa pessoa criou a conta no Weibo em 18 de agosto de 2019 e se registrou como uma mulher que mora no exterior. Essa pessoa foi a que teve a história dela desmentida mais rápido, porque literalmente tudo que ela postou foi comprovado ser falso muito rapidamente, e as pessoas conseguiram identificar a montagem nos prints do WeChat que ela tinha postado muito rápido. E aí ela postou um print que comprovava que ela tinha ido num show do Wave ou do NCT, eu não sei. Mas até onde eu sei, tu ir no show de um idol não quer dizer que tu tá namorando com ele. Além de um jornal chinês ter usado ela como exemplo para as pessoas terem cuidado com o que elas veem e com o que elas acreditam nas redes sociais, porque muita coisa é falsa. Ainda no dia 24, nós tivemos uma terceira pessoa que dizia ser namorada do Lucas. Porém, assim, pasmem. A conta foi registrada em 25 de dezembro de 2018 e ela foi registrada como a conta de um homem. Essa pessoa, que no caso é um homem, postou prints que comprovariam que essa pessoa estava em um relacionamento com o Lucas em setembro de 2019. Porém, todas as fotos dele que ela tirou são da época em que o NCT lançou Black on Black, ou seja, em 2018. A gente consegue ver isso pela diferença nas cores e corte de cabelo do Lucas entre essas duas épocas. Aqui, novamente, a história se repete. Os prints do WeChat são montagens, montagens muito mal feitas. Dá pra perceber que, tipo, que tá errado aquilo ali, que não é uma conversa normal. As datas em que a pessoa afirma ter se encontrado com o Lucas não batem com a agenda do Lucas na época. E as fotos que a pessoa alega ter tirado do Lucas enquanto ele tava dormindo são fotos do dormitório do Wave. Essa pessoa também alega ter comprado uma jaqueta de couro pra dar de presente pro Lucas. Porém, essa jaqueta só pode ser comprada na Europa e o horário em que a pessoa diz ter comprado essa jaqueta era um horário em que a loja já estava fechada, então ela não teria como ter feito a compra naquele horário. Tivemos ainda mais uma acusadora que criou a conta um dia antes de postar essas provas. Essa pessoa também registrou a conta como sendo de um homem, e assim como aconteceu com todas as outras acusadoras, postou mensagens do WeChat que seriam conversas entre ela e o Lucas, porém as imagens são montagens, e ela também teria postado um vídeo do Lucas surfando, mas o vídeo é montagem. Conclusão da história. Tudo isso que aconteceu é baseado única e exclusivamente em montagens, mal feitas por sinal. As datas de nenhuma das histórias batem com a agenda do Lucas nessas épocas em que eles dizem ter namorado com o Lucas. E todas essas supostas fotos que a pessoa teria tirado do Lucas ou que ele teria enviado são fotos adulteradas ou que foram tiradas por sacentes. E sabem o que eu acho mais engraçado em toda essa história? Se todas essas histórias fossem realmente verdade e essas pessoas quisessem justiça pelo que aconteceu com elas, porque no caso, se o Lucas tivesse extorquido e manipulado, isso poderia ser levado pra justiça como um crime. Mas essas pessoas simplesmente sumiram no momento em que o Lucas entrou em hiato. Se elas tinham provas verdadeiras de que tudo isso aconteceu, por que que elas sumiram no momento em que o Lucas entrou em hiatus? Por que que elas não vieram novamente mostrando essas provas verdadeiras? E eu tenho certeza que vai ter gente mencionando a carta do Lucas aqui, falando que, ai, se toda essa história é mentira, por que que o Lucas pediu desculpa pelas ações dele no passado? Gente, a carta que o Lucas postou é literalmente a mesma carta que todo artista da SM posta quando acontece alguma coisa. A única diferença é que a carta dele não foi escrita em coreano. Porque se a gente for pegar o exemplo de quando o Chaeniel, integrante do EXO, foi acusado praticamente da mesma história e depois tudo foi provado ser mentira, a carta que o Chaeniel postou é idêntica à carta que o Lucas postou. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link do post original da Sump com todas as imagens, todas as provas, tudo muito detalhado para caso vocês queiram conferir. E também vou deixar o link da tradução feita pela fanbase do Lucas aqui do Brasil para quem quiser ler e conferir, tirar suas próprias conclusões com mais detalhes. Mas é isso. Muito obrigada a quem assistiu até aqui. Se você é novo, não esquece de se inscrever no canal, deixa o like, comenta, compartilha e até a próxima.